saúde a igreja do Pai do Senhor. Eu gostaria que os irmãos abrissem Jó 42. Todos acharam? Amém. E diz assim, Jó 42, bem eu sei que tudo podes, e nenhum dos teus pensamentos pode ser impedido. Quem é aquele, dizes tu, que sem conhecimento encobre o conselho? Por isso falei do que não entendia, coisas que para mim eram maravilhosíssimas e que não compreendia. Irmão, Jó, se nós analisamos a Bíblia, a Bíblia vai contar pra gente que Jó viveu muitas atribulações durante uma parte de sua vida. Ele, durante um certo momento, ele perdeu tudo, mas e tudo isso fazia parte do plano de Deus. E diante disso, ele acabou dizendo coisas que não agradavam a Deus. Mas nesse trecho, nós podemos ver que ele se redimiu com Deus. Ele admitiu o próprio erro e nos ensinou que a nossa compreensão humana não é a mesma compreensão de Deus. Deus, ele tem o plano dele e nunca nada foge do controle dele. Durante a Bíblia, Deus vai nos falar sobre o plano dele diversas vezes. Porém, em alguns versículos nós podemos ver as características dessa vontade dele, que é em Romanos. Romanos 12, 2. E não vos conformei com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do nosso entendimento, para experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Ou seja, irmão, a vontade de Deus não é só boa para o ministério ou perfeita para Ele, mas sim ela é agradável também ao nosso coração e também ao nosso sentimento. Deus, Ele nunca vai fazer algo que nos prejudique. Talvez a gente ache isso, mas na verdade Deus, tudo está no plano dEle, tudo está na coisa. Em Efésios 5, 17, diz que nós não devemos ser insensatos e sim buscar a vontade de Deus sempre. E isso significa que nós devemos andar paralelos à vontade de Deus. Andar para onde a vontade de Deus mandar nos ir, nós devemos ir também. Isso significa andar paralelo, irmão. E só assim, irmão, nós podemos ser justificados pela fé, irmão. Deus vai nos gratificar cada vez mais e para atingir nossos objetivos e fazer a vontade dEle. Eu agradeço a oportunidade de Deus.